Agora o psicólogo Fernando Elias passa a oitava dica da série para atingir um novo hábito. Guerreiros, estamos nós na nossa caminhada. Vamos a mais uma sugestão. Seja disciplinado. Vocês podem pensar, disciplina para o hábito? Sim, disciplina para criar um hábito, disciplina para a vida. Sem estar disciplinado, dificilmente você vai modificar aquilo que você quer. Então, se nós estamos falando de criação de hábitos, que leva 66 dias para que você possa criar esse novo hábito, nada mais justo do que você esteja disciplinado para que isso aconteça. A disciplina é você não ficar de forma alguma ranzinza, sério, triste. Não, disciplina é comprometimento, é você estar focado e direcionado. Se você se decidiu estudar, muito bem, pegue um dia e estude. Sempre recomendo que, mesmo que seja sábado e domingo, faça pelo menos uma horinha de estudo, porque essa questão vai fazer com que você permaneça com a sua disciplina e você vai ver que o seu cérebro ele não sabe se é sábado ou se é domingo. Como se sabe que são 66 dias para se criar um novo hábito, o nosso cérebro ele não sabe se é sábado, se é domingo, ou seja, você tem que fazer isso todos os dias. Isso é disciplina. Você vai lá e dedica um tempo do seu dia para fazer essa transformação. Então, sábado, domingo, de repente, uma horinha de estudo para não perder o hábito, para não perder essa disciplina e seguir nessa trajetória. Porque tenha certeza absoluta que é um tijolinho depois do outro, um dia depois do outro e como hábito nós estamos falando em 66 dias, são só 66 dias na vida de você com disciplina, porque depois você vai automaticamente estar repetindo isso de uma forma muito natural. Valeu, pessoal! Até a próxima! Você tem dúvidas sobre o conteúdo de um edital? Dificuldades relacionadas ao ciclo de estudos? Ou qualquer...